É um produto que ninguém quer. É uma sensação que você nunca sentiu. Não, não fiquei feliz. Mas ela falou, não, mãe, eu já assinei e vou fazer. Tudo acontece na sequência da Playboy. A gente se aproximou através da moda, né? Olha, 94. 94? Em dezembro, agora... eu vou ter que ter 90.